沖縄県指定無形文化財沖縄の空手古武術保持者比嘉恩納盛夫郷中流師範です。解説をお願いいたします。比嘉恩納師範、ありがとうございました。 Obrigado por você assistir ao nosso vídeo. Se gostou, deixa um like. Não se esqueça, isso é importante para nós. Ajuda o canal a crescer e faz com que o YouTube apresente esse nosso conteúdo a mais pessoas. Se puder, compartilhe na sua rede social. Comente, faça alguns comentários sobre o conteúdo ou sobre um conteúdo que você gostaria de ter. A gente analisa tudo aquilo que é comentado conosco e serve como uma base para saber o que o público quer assistir ou quer saber, ok? Muito obrigado, até a próxima!